Rapaz, já estão quase. Boa tarde, excelências, distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, tenho a elevada honra de anunciar a entrada de sua excelência, professor Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, presidente da República Portuguesa, nesta sala. Com a permissão de Vossa Excelência, Senhor Presidente da República Portuguesa, vamos iniciar o programa da celebração do 30º aniversário da cooperação entre a Universidade de Ormolhan e a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. O programa consiste nos seguintes momentos principais: intervenção de boas-vindas do magnífico reitor da Universidade de Ormolhan, intervenção do Senhor Presidente do Instituto de Cooperação Jurídica da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, intervenção e apresentação do livro 30 anos de cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade de Ormolhan e a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, pelo diretor da Faculdade de Direito da Universidade de Ormolhan e co-coordenador do livro. Intervenção do Senhor Ministro da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, discurso de Sua Excelência o Presidente da República Portuguesa, entrega dos livros à Universidade de Ormolhan e foto de ocasião. Assim, com a permissão de Sua Excelência, professor Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa, convido o excelentíssimo senhor professor Dr. Orlando António Quilambo, magnífico reitor da Universidade de Ormolhan, para a sua intervenção. Muito obrigado. Sua Excelência, Sr. Presidente da República Portuguesa, professor Marcelo Rebelo de Sousa, ilustres convidados, minhas senhoras, meus senhores. Hoje, a Universidade Eduardo Mogliano tem o elevado privilégio de receber Sua Excelência Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa, neste seu campus principal, um espaço de enorme diversidade cultural, e que já recebeu docentes, investigadores e estudantes portugueses envolvidos em atividades acadêmicas. Com a sua presença, o nosso espaço ganhou não só uma dimensão portuguesa, mas europeia e internacional. É um privilégio raro para a comunidade universitária e motivo de júbilo, porque a sua presença coincide com um momento histórico de realça para a história da Universidade Eduardo Mogliano e do ensino superior no nosso país, a comemoração dos seus 60 anos, um ensino superior que tem ligações com o de Portugal, pois alguns docentes desta universidade foram fundadores de universidades mais recentes de Portugal e que muitas delas já são de renome. É este cordão do passado que nos liga e que torna as nossas relações mais frutuosas. Por isso, por ocasião da visita de Vossa Excelência, Sr. Presidente, permita-me que, em nome da comunidade universitária em meu nome, endereço palavras de boas-vindas à Universidade Eduardo Mogliano. Queremos que, nos instantes que aqui permanecer, continue sentindo-se em sua casa, testemunhando um momento particularmente relevante da história da cooperação entre a Universidade de Lisboa e a Universidade Eduardo Mogliano. Como tenho várias vezes referido, Moçambique é a sua casa, e a Universidade Eduardo Mogliano e a Faculdade de Direito esperam que se sinta como se estivesse no jardim dessa sua casa, que pode acolher Vossa Excelência nos intervalos da sua agenda política. Gostaria igualmente de saudar os altos dignatários presentes nesta Sala dos Atos Grandes, primeiro, por se terem dignado elevar o valor desta cerimônia, emprestando um simbolismo particular e a este momento digno de registro. A presença de Vossas Excelências estipula-nos a continuar avidamente na realização do nosso projeto de continuar a formar mais moçambicanos com competência de atuar nas mais diversificadas áreas do saber.
Excelências, distintos convidados. A Universidade Eduardo Mondlane é uma instituição de ensino superior moçambicana, cuja visão reside na necessidade de ela continuar a tornar-se uma referência nacional, regional e internacional na produção e disseminação do conhecimento científico e na inovação, destacando a investigação como alicerce dos processos de ensino, aprendizagem e extensão. A nossa universidade tem, por isso, um papel histórico na formação de moçambicanos e, consequentemente, na promoção do desenvolvimento social, econômico e cultural do nosso país, pautando, entre outros, pelos valores da liberdade acadêmica, autonomia institucional, colegialidade, engajamento social e comunitário, compromisso nacional e internacional, ética e deontologia profissional, criatividade, internacionalização e unidade da diversidade e inclusividade. Como universidade, assumimos o desafio do desenvolvimento de Moçambique. Assumimos a valorização da cultura na sua rica diversidade e defendemos a promoção do espírito patriótico e a iniciativa criadora no contexto das dinâmicas socioculturais e políticas do nosso país. Estamos, por isso, empenhados na galvanização do desenvolvimento de Moçambique e alinhados nos esforços para tornar realidade o sonho de viver numa nação em paz e em prosperidade. Excelências, a cooperação entre a Universidade de Lisboa e a Universidade Eduardo Mondlane, através das respectivas faculdades de Direito, tem sido bastante frutífera. Efetivamente, no âmbito deste protocolo, foram estabelecidos diversos instrumentos de cooperação que se traduziram na formação pós-graduada de recursos humanos, cujo contributo se mostra central na nossa agenda de formação de quadros, com capacidade de atuar neste domínio do conhecimento. Aliás, a cooperação com instituições portuguesas não se esgota apenas na área de Direito, porquanto a Universidade Eduardo Mondlane tem outras várias parcerias que, no seu conjunto e de uma forma multidisciplinar, concorrem para um intercâmbio acadêmico saudável entre a Universidade Eduardo Mondlane e as instituições portuguesas. A diversidade de áreas e instituições envolvidas contribui grandemente para que possamos estender estas relações, entender estas relações como uma verdadeira parceria, que tem em conta as necessidades de cada uma das partes. O ato que temos a honra de testemunhar hoje, através da comemoração dos 30 anos de cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e a Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane, enquadra-se neste âmbito geral. Como universidade, queremos continuar a contar com o curso de instituições de ensino portuguesas, particularmente nesta fase de desenvolvimento da nossa instituição, em que embarcamos num novo ciclo de planificação estratégica que tem em vista a transformação da Universidade Eduardo Mondlane numa universidade de investigação. À luz do seu plano estratégico, a Universidade Eduardo Mondlane está enveredada por um percurso em que a intensificação da investigação e a necessidade de produção de conhecimento científico se constituem como a sua estratégia orientadora. A experiência das instituições de ensino superior portuguesas, bem como a pertença à Associação das Universidades de Língua Portuguesa e do Ensino à Distância, são plataformas que podem ser exploradas na nossa iniciativa de internacionalização, que constitui um dos pilares do nosso plano estratégico. Queremos, a terminar, mais uma vez agradecer a presença de Sua Excelência, o Presidente da República Portuguesa, na nossa universidade. A presença de Vossa Excelência estimula-nos a continuar a trabalhar em torno da consolidação do nosso projeto de formação de mais moçambicanos, cujo contributo se afigura fulcral no desenvolvimento integrado do nosso país. A melhoria das condições de vida dos moçambicanos está na agenda da Universidade Eduardo Mondlane e queremos assegurar que, em sintonia com os nossos parceiros em Portugal, alcançaremos os preceitos inscritos na nossa missão e visão. Gostaria de aproveitar esta oportunidade para anunciar a oferta de um presente da Universidade Eduardo Mondlane à Sua Excelência o Presidente da República Portuguesa por ocasião desta visita. Esse presente será entregue à equipa do protocolo para os devidos efeitos. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado, magnífico reitor. Neste momento, convido o excelentíssimo senhor professor Dr. Fernando Loureiro Bastos, presidente do Instituto de Cooperação Jurídica da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, para a sua intervenção. Obrigado. Sua Excelência, o Senhor Presidente da República Portuguesa, Professor Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, Sua Excelência, o Senhor Ministro da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, Professor Dr. Daniel Nivagana,
Sua Excelência, o magnífico reitor da Universidade Eduardo Mondlane, professor Dr. Orlando António Quilambo, Sr. Diretor da Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane, professor Dr. Henriques José Henriques, autoridades académicas, senhores professores e estudantes da Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane, distintos convidados. É uma ocasião particularmente feliz, pessoal e institucionalmente, estar a participar presencialmente na cerimónia de lançamento do livro comemorativo dos 30 anos de cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e a Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane. Em termos pessoais, por assistir à consolidação institucional de um estabelecimento universitário onde lecionei no curso de licenciatura durante 2 anos, entre 1997 e 1999. Durante este período, estava muito distante da fase atual, em que a nossa participação nas atividades da faculdade seria solicitada fundamentalmente ao nível das pós-graduações, dos mestrados e dos doutoramentos da nossa escola parceira. Em termos institucionais, na qualidade de Presidente do Instituto de Cooperação Jurídica da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, por estarem a ser oficialmente comemorados mais de 3 décadas de colaboração entre as nossas 2 instituições universitárias. Merece particular destaque a distinção feita pela muito honrosa presença de Sua Excelência o Sr. Presidente da República e de Sua Excelência o Sr. Ministro da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, num ato académico da maior relevância para o funcionamento e o desenvolvimento da Faculdade de Direito da Universidade de Eduardo Mondlane. O lançamento de uma obra coletiva de produção científica com autores moçambicanos e portugueses que pretende contribuir para o enriquecimento da doutrina jurídica moçambicana. O volume foi financiado pela cooperação portuguesa no seguimento de 3 décadas de generosos contributos para que a cooperação universitária entre as 2 instituições pudesse ter lugar e produzir frutos. Os quase 40 contributos que integram estes estudos comemorativos dos 30 anos de cooperação só são possíveis pelo trabalho que foi realizado ao longo de mais de 3 décadas de colaboração científica e académica entre as 2 instituições universitárias. Presentemente, a nossa colaboração ao nível dos mestrados pode ser sintetizada da seguinte forma. Foram lecionados 6 cursos de mestrado em Ciências Jurídicas, com 7 planeado para se iniciar em julho do corrente ano. Foram lecionados 5 cursos de mestrado em Ciências Jurídicas ou Económicas, tendo o último sido lecionado no ano passado. Foram lecionados 5 cursos de mestrado em Ciências Jurídicas ou Políticas. Foi lecionado 1 curso de mestrado em Direito do Comércio Internacional e também lecionado 1 curso de mestrado em Direito dos Petróleos e do Gás. Em 2022, em termos identicamente expressivos, a nossa colaboração em termos de curso de doutoramento pode ser apresentada nos seguintes termos. 1 primeiro curso de doutoramento em Direito, cuja parte escolar foi lecionada em 2008, com 15 doutorandos inscritos e 6 doutoramentos concluídos em 2016. 2 segundo curso de doutoramento em Direito, cuja parte escolar foi lecionada em 2013, com 16 doutorandos inscritos e com 4 doutoramentos concluídos em 2019 e 2 concluídos em 2022. E 1 terceiro curso de doutoramento em Direito, cuja parte escolar foi lecionada em 2019, com 22 doutorandos inscritos, dos quais 16 foram admitidos à fase de elaboração da tese. Os positivos resultados alcançados ao longo dos anos não impedem que almejemos mais e melhor. Apenas 3 notas relativas a algumas dificuldades com que somos confrontados. Em primeiro lugar, a escassez de financiamento para a concretização de mais atividades. A Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa tem assumido os encargos com o funcionamento dos mestrados mais recentes, por entender que são essenciais ao reforço das competências académicas em Moçambique. No entanto, temos projetos de curso de pós-graduação que vão ficando pendentes, como o curso de pós-graduação em Direito Bancário, por não ter suscitado suficiente interesse por parte de potenciais financiadores, como as entidades bancárias moçambicanas. Em segundo lugar, a demora na conclusão dos graus de mestre e de doutor por parte dos mestrandos e doutorandos, em parte devido a uma tradicional inércia na obtenção de graus académicos numa determinada fase do ensino superior em Portugal, felizmente já ultrapassada na atualidade. Finalmente, em terceiro lugar,
a dificuldade de acesso à bibliografia relevante e atualizada para a prosecução das investigações por parte dos mestrandos e dos doutorados. Neste âmbito, como reflexo da transição digital, o Instituto de Cooperação Jurídica está a começar a criar uma biblioteca digital com o apoio da editora da Associação Académica e o financiamento da Faculdade, que pretende contribuir para colmatar a insuficiência de bibliotecas jurídicas em Moçambique. A terminar, importa afirmar que neste dia 18 de março de 2022, com a distinção da honrosa presença de Sua Excelência o Sr. Presidente da República de Portugal, professor Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, o essencial é festejar os resultados alcançados, na certeza de que as instituições são mais prolongadas no tempo do que as vidas humanas e o futuro nos parece muito auspicioso para a cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e a Faculdade de Direito da Universidade de Eduardo Mondlane. Muito obrigado. Muito obrigado. De seguida, convido o excelentíssimo Dr. Henrique José Henriques, diretor da Faculdade de Direito da Universidade de Eduardo Mondlane e co-coordenador do livro, para a sua intervenção e apresentação do livro 30 anos de cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade de Eduardo Mondlane e a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. Obrigado. Boa tarde a todos. Sua Excelência, Presidente da República Portuguesa, com sua permissão, todo o protocolo está observado. A minha tarefa é realmente apresentar realmente esta obra que eu tenho aqui, de facto, na mão, que é fruto realmente desta cooperação ao longo desses 30 anos. Na verdade, hoje podemos contar exatamente com 32 anos. Devia ter sido realmente no ano de 2020, por causa da Covid, não foi possível realmente apresentar esta obra. A obra tem como título Estudos Comemorativos dos 30 anos de cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane e a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. Estudos comemorativos dos 30 anos de cooperação, como elucida o título desta obra, não é um estudo ou resenha sobre atividades de cooperação entre estas duas faculdades. Trata-se de 38 estudos ou artigos que, pela diversidade temática nele tratados, abrigam todas as áreas fundamentais do direito e diversas ciências auxiliares desta. Pela profundidade com que os mesmos são examinados, constituem o retrato fiel da fecunda atividade pedagógica e científica compreendida ao longo destes 30 anos. Estes estudos, por um lado, visam a difusão da cultura e a afirmação do Estado de Direito Democrático. E, por outro lado, esses estudos são referência incontornável quanto à doutrina relativa à comunidade de expressão oficial portuguesa. O livro contém 38 artigos, dos quais 14 são de professores moçambicanos e 24 de professores portugueses. Apraz-me dizer, de viva voz, que estes estudos e outros publicados por estes autores, ao longo destes 30 anos, constituem os pressupostos do desenvolvimento do direito moçambicano e instrumentos de apoio científico e didático aos jovens estudantes de direito e ao público interessado em geral.
Estes estudos refletem, por um lado, uma amostra do produto científico colhido nestes 30 anos. Por outro lado, o resultado de uma maturação e autonomia científica daqueles que, em 1990, eram pupilos e que hoje são professores, profissionais, garantes da soberania e do Estado de Direito Democrático em Moçambique. Do fundo do tempo que nos foi concedido, não nos permite apresentar aqui uma análise sintética, analítica, dos 38 artigos. Trazemos para os ilustres convidados as linhas superficiais e temáticas de cada artigo. Primeiro, o livro foi organizado por 4 co-autores. Vou destacar Dário Moura Vicente, Henrique José Henriques, Catarina Matos Salgado e Almeida Zacarias Machava. 2. O livro foi editado pela Associação Académica da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e composta por 1.083 páginas. 3. Possui 2 prefácios. Um do então presidente do Instituto de Cooperação Jurídica e presidente do Conselho Científico da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, e o outro do diretor da Faculdade de Direito da Universidade, Eduardo Merlano. Estes prefácios espelham, dentre outras, a resenha dos 30 anos da cooperação. Passando para a temática, como dizia, não é possível fazer realmente análise sintética daquilo que são realmente os 38 artigos, mas sim uma apresentação temática. Nós encontramos os artigos e de saber que contém realmente este livro, como, por exemplo, o artigo do Adelino Manuel Muxanga. Tem como título, ou saber, a posição sucessória do cônjuge e do companheiro da União de Facto na Lei nº 23/2019, de 23 de dezembro, Lei das Sucessões Moçambicana. Albano Macié, Missão Constitucional das Forças Armadas de Defesa de Moçambique e sua sujeição ao poder político civil. Almeida Machava, a desconstrução dos direitos comercial moçambicano. António Salomão Spanga, estado de emergência à luz da Constituição da República de Moçambique. António Menezes Correiro, das provas no direito moçambicano da arbitragem. Carlos Amado Gomes e Tiago Serrão, notas sobre a lei do processo administrativo moçambicano. Carlos Manuel Serra, o direito à educação ambiental e à cidadania ambiental em Moçambique, um contributo para a formação de uma geração movida pelo paradigma da sustentabilidade. Catarina Salgado, os mecanismos extrajudiciais de resolução de conflitos laborais em Moçambique, um pequeno passo para o legislador, um grande salto para Moçambique. Dário Moura Vicente, reconhecimento em Moçambique de sentenças proferidas no estrangeiro ao abrigo do Pacto de Jurisdição. Diogo Pereira Duarte, notas sobre o governo interno das instituições bancárias em Portugal e Moçambique. Edson da Graça Francisco Macuacua, o direito internacional na ordem jurídica moçambicana. Elsa Dias Oliveira, contratos internacionais
a lei aplicável à luz do ordenamento jurídico moçambicano. Elisa Vieira, lei das uniões prematuras, as incongruências e os descontornos entre interesses tutelados. Faisal Assumânia de Abreu, a teoria do contrato incompleto. Fernando Loureiro Bastos, contributo para o estudo da codificação do direito consuetudinário em Moçambique. Henriques José Henriques, o processo de globalização do direito penal e a racionalidade do pluralismo ordenado. Isabel Alexandre, jurisdição dos tribunais portugueses para litígios de direito privado envolvendo a ordem jurídica moçambicana, alguns problemas. Jaime Wall, as relações entre o Presidente da República e o Primeiro-Ministro no âmbito da Constituição Moçambicana de 2004. João Espírito Santo, Direito Comercial de Moçambique e Empresarial. José Lamego, as variantes do pluralismo jurídico. José Luís Bonifácio Ramos, o ativismo judicial e o processo civil. José Ramos Gonçalves, a área de comércio livre continental africano, sobre as implicações da Cimeira de Kigali de 2018. Lúcia da Luz Ribeiro, efeitos da declaração de inconstitucionalidade em sede de fiscalização sucessiva de constitucionalidade. Luís de Lima Pinheiro, o papel dos tribunais no preenchimento do conceito de ordem pública internacional. Januário da Costa Gomes, breves notas sobre certos pontos de regime de contrato de agência no Código Comercial de Moçambique. Manuel Castiano, da anistia de crimes e perdão de penas no ordenamento jurídico moçambicano. Margarida Seixas, regulação do tráfico e da escravatura em Moçambique, século XIX. Margarida Silva Pereira, sobre o princípio da dignidade vertido no regime jurídico da União, de facto, na Lei da Família de Moçambique. Miguel Nogueira de Brito, dignidade como igualdade básica. Nuno Cunha Rodrigues, a cooperação internacional no âmbito das políticas de concorrência nos PALOPs. Paula Vaz Freire, a racionalidade econômica revisitada. Paulo Alves Pardal, breve ensaio sobre a coerência de setores na Constituição Económica de Moçambique. Rui Tavares Lanceiro, a manipulação de efeitos da declaração da inconstitucionalidade como força obrigatória geral pela jurisdição constitucional em Moçambique e Portugal. Rui Pinto, o direito de uso e aproveitamento de terra, uma apresentação geral. Tânia Denise Watt, a reserva da vida privada. Teodoro Andrade Watt, eclipse financeiro híbrido da última década. Tomás Timbano, processo civil, uma reforma adiada. Vitalino Canas, o regime de execução na Constituição moçambicana. São estes os 38 artigos que compõem realmente esta obra comemorativa
dos 30 anos da cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa e a Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane. Eis aqui um leque rico e vastíssimo do saber jurídico que faz parte das nossas vidas e do relacionamento cotidiano, quer na vida social, quer na vida política e jurídica. Convido a todos a entrar neste manancial e encontrar nela a solução dos nossos problemas cotidianos. Quero, em nome destas duas faculdades irmãs, agradecer os mentores desta iniciativa, em especial aos autores que se dignaram partilhar o seu saber, assim como a editora que acolheu os manuscritos e ousou publicar este livro. A todos, o nosso bem-aja. Muito obrigado a todos. Muito obrigado. Neste momento, convido Sua Excelência Professor Dr. Daniel Nivagara, Ministro da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, para a sua intervenção. Muito obrigado. Sua Excelência Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa. Venerando Presidente do Tribunal Supremo, Veneranda Presidente do Conselho Constitucional, magníficos reitores da Universidade de Eduardo Mondlane e da Universidade de Áquila, excelentíssimos senhores vice-reitores da Universidade de Eduardo Mondlane, Sua Excelência, Ministro de Obras Públicas e Habitação, Sua Excelência, Senhor Embaixador da República Portuguesa, Sua Excelência, membros do Corpo Diplomático e de Organizações Internacionais acreditados na República de Moçambique, excelentíssimos senhores membros dos órgãos colegiais da Universidade Eduardo Mondlane, excelentíssimos senhores representantes de instituições de ensino superior e de investigação científica, excelentíssimos senhores representantes dos parceiros de cooperação do Governo de Moçambique, distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores. É com elevada honra e satisfação que, em nome do Governo da República de Moçambique, através do Pelouro Ministerial de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, e em meu nome pessoal, endereçamos as mais nobres saudações à Sua Excelência Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa, cuja presença enaltece de forma particular o presente evento dedicado à celebração do 30º aniversário de cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane e a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. As nossas respeitosas saudações são extensivas aos membros da delegação que acompanham Sua Excelência Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa, nesta visita oficial que efetua ao nosso país, bem como às demais individualidades nacionais e estrangeiras aqui presentes. Em verdade, o presente ato de celebração do 30º aniversário da cooperação entre a Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane e a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa representa, acima de tudo, a comemoração de 30 anos de cooperação e amizade entre dois governos e povos no capítulo particular do setor da educação. Vale recordar que a educação é uma atividade de cunho público e é um ativo importante para a construção e consolidação de uma sociedade que se queira próspera e relevante a nível nacional, regional e internacional.
No caso vertente, na sequência das ações de cooperação institucional entre a Faculdade de Direito da Universidade Eduardo Mondlane e da Universidade de Lisboa, encontramos-nos igualmente a celebrar 30 anos de estreitamento de sinergias e investimento na formação de capital humano e social moçambicano. Excelências, distintos convidados, gostaríamos de louvar e reconhecer a demonstração inequívoca do interesse comum destas duas faculdades em desenvolverem e reforçarem sistematicamente os seus laços científicos e académicos, a fusão de vontades forjada no convênio estabelecido entre ambas faculdades em julho de 1990, reiterada no protocolo de cooperação entre as referidas faculdades, celebrado em julho de 2006, renovada no protocolo de cooperação assinado entre as aludidas unidades académicas em fevereiro de 2019 e assegurada recentemente a cobertura institucional para a continuidade da sua implementação à luz do Programa Estratégico de Cooperação Portugal e Moçambique 2022-2026. Gostaríamos, igualmente, como Governo da República de Moçambique, de reconhecer o apoio que o Governo da República Portuguesa tem prestado no domínio de formação de recursos humanos moçambicanos através da oferta de bolsas de estudo a nossos concidadãos em diferentes áreas de conhecimento e níveis de formação. Ainda no âmbito do apoio à formação, gostaríamos de recordar e enaltecer o fato de estudantes moçambicanos poderem se beneficiar atualmente do regime especial que consiste na concessão do tratamento especial de cidadãos moçambicanos em Portugal com o Estatuto de Cidadãos Portugueses. Consta-nos que, à luz do supracitado regime especial, para o ano letivo 2021-2022, encontram-se inscritos em instituições de ensino superior portuguesas cerca de 560 estudantes provenientes de Moçambique. Ainda em matéria do ensino superior, louvamos e agradecemos ao Governo da República Portuguesa por promover a cooperação interuniversitária entre instituições de ensino superior de Portugal e Moçambique, bem como a formação do seu corpo docente e discente. Como imagem, mais recentemente, em 2019, Portugal apoiou a formação de docentes da Universidade Eduardo Mondlane, da Universidade de Zambeze e da Universidade Pedagógica de Maputo, visando a obtenção dos graus académicos de mestre e doutor. De igual modo, importa reportar as ações de colaboração em curso entre estas duas faculdades que aqui celebramos seus 30 anos de cooperação. Minhas senhoras e meus senhores, caros participantes, a formação do capital humano e social moçambicano no âmbito da cooperação da República de Moçambique e a República Portuguesa não se cinge às ações em curso no domínio do ensino superior. Assim, é de recordar que em novembro do transato ano 2021 foi assinado o Programa Estratégico de Cooperação Portugal e Moçambique, instrumento que se traduz num compromisso bilateral de cooperação alinhado às prioridades e objetivos de desenvolvimento do nosso país. A iniciativa em referência será operacionalizada através da implementação de programas, projetos e ações setoriais específicas de cooperação em prol do desenvolvimento. Assim, no caso particular da cooperação entre a República de Moçambique e a República Portuguesa no domínio da ciência, tecnologia e ensino superior, ela desenvolve-se à luz de vários instrumentos de cooperação, com destaque para Protocolo de Cooperação em Matéria de Ciência e Tecnologia, assinado em 2010. Memorando de Entendimento entre o Fundo Nacional de Investigação de Moçambique
e a Fundação para a Ciência e Tecnologia de Portugal, assinado em 2010. Acordo tripartido de cooperação entre Moçambique, Argentina e Portugal, assinado em 2018. E ainda através dos compromissos assumidos nos foros político-diplomáticos. Em adição, a nossa cooperação nesta matéria envolve ainda a componente de gestão de indicadores de ciência, tecnologia e inovação e assistência técnica no domínio das tecnologias de informação e comunicação, no caso específico da certificação digital prestada pela Casa da Moeda de Portugal, no âmbito da implementação do projeto de sistema de certificação digital de Moçambique, infraestrutura de chave pública, iniciativa financiada pela União Europeia e que beneficiou os países africanos de língua oficial portuguesa. Nesta ordem, e visando a continuidade e sustentabilidade da cooperação nos domínios da ciência, tecnologia e ensino superior entre nossos países, consideramos importante a consolidação dos programas, projetos e ações já iniciados e a criação de condições para a implementação de atividades estruturantes cobertas pelo Programa Estratégico de Cooperação Portugal e Moçambique 2022-2026. A título de exemplo, consideramos estratégico para Moçambique a partilha de experiências de governação da ciência e tecnologia, financiamento de indicadores e regulamentação. Também consideramos importante a maximização das oportunidades iniciadas pelo Acordo Tripartido de Cooperação entre Moçambique, Argentina e Portugal, no âmbito da capacitação de técnicos de Moçambique em indicadores de ciência e inovação. Em terceiro lugar, consideramos também relevante a criação de redes entre pesquisadores de Moçambique e da União Europeia, por intermédio de Portugal, e a interconexão de repositórios científicos de dois países e promoção da pesquisa através da colaboração entre o Fundo Nacional de Investigação de Moçambique e a Fundação para a Ciência e Tecnologia de Portugal. A terminar, reiteramos as nossas saudações à Sua Excelência Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa, e agradecemos a sua honrosa presença neste evento. Agradecemos igualmente ao governo e povo portugueses pelo louvável apoio que têm prestado à formação do capital humano e social moçambicanos, o ativo estratégico para a promoção do crescimento e desenvolvimento socioeconômico nacional. Permitam-me que faça uso deste momento para, com elevada honra, convidar Sua Excelência Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa, a intervir por ocasião desta cerimónia. Muito obrigado. Senhor Presidente do Tribunal Supremo, Senhora Presidente do Conselho Constitucional, Senhores Ministros, e em particular, Sr. Ministro das Obras Públicas, Habitação e Recursos Hídricos, que me tem acompanhado durante esta visita, e o Sr. Ministro da Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, que acaba de me convidar a intervir neste momento. Senhor Secretário de Estado dos Negócios Estrangeiros e Cooperação de Portugal, Senhor Embaixador de Portugal, Senhores Reitores, Excelências, Magnífico Reitor, encontro-me nesta Universidade, Universidade Eduardo Mondlane, de que me honro ter sido professor temporário, precário,
em circunstâncias muito, muito felizes, no âmbito da cooperação jurídica entre a minha faculdade, a Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, e a Faculdade de Direito da Universidade de Eduardo Mondlane. E são os 30 anos dessa cooperação que hoje se celebram. 30 anos neste século que são uma eternidade. São uma eternidade. Não tem comparação com 40, 50, 60, 70 anos do século anterior. Já não falo em períodos passados mais remotos. O que o mundo não mudou nestes 30 anos. Mas não mudou a essência da universidade. Feita da ciência, da pesquisa, da investigação científica. Feita da educação, que é mais do que o mero ensino, é a formação integral das pessoas, e não apenas a formação disciplinar, curricular, profissional, por muito importante que ela seja, e feita de desenvolvimento, isto é, de ligação íntima entre a universidade e a sociedade envolvente, em todas as suas dimensões. As dimensões humanas, as dimensões políticas, cívicas, culturais, económicas, sociais, todas elas. E depois, porque universidade quer dizer universalidade, estendendo esse desenvolvimento ao continente em que se insere e ao mundo, que é cada vez mais global. Isso define uma universidade. E foram estes propósitos que levaram as duas faculdades e as duas universidades a unirem-se há 30 anos, com estes objetivos precisos, que no caso de Moçambique faziam muito sentido. Faziam muito sentido porque se tratava de aprofundar de mãos dadas com Portugal o domínio da investigação científica, concretamente o domínio da investigação científica no direito e ciências auxiliares. Tratava-se de levar mais longe a preocupação da transmissão do conhecimento e da formação integral, também nessas áreas, e de não fechar a universidade numa torre de marfim, mas ligá-la à sociedade envolvente. Uma sociedade pujante, uma sociedade que estava a formar quadros, quadros jurídicos, quadros económicos, quadros sociais, quadros políticos, quadros administrativos. Quantos dos alunos não estavam em regime laboral? Na maioria esmagadora, nessa formação pós-graduada. Tinham as suas funções, muitas delas primordiais na sociedade moçambicana, e ao mesmo tempo queriam ir mais longe na atualização dos conhecimentos, no aprofundamento das matérias, no traçado de novas pistas para o futuro. E aquilo que começou de forma incipiente, rapidamente se converteu numa realidade pujante, tal como Moçambique. Tão pujante, que ao contrário de outras experiências de cooperação, aqui nós encontramos sempre algumas características fundamentais. A primeira delas era a visão do futuro. Tratava-se de formar com qualidade e com a quantidade possível o maior número de contribuintes para o futuro de Moçambique. Segundo, o risco. O risco. E é esse risco que explica que, ao contrário de outras experiências de cooperação, quisesse a Universidade de Eduardo Mondlane, através da sua Faculdade de Direito, avançar rapidamente, não apenas para o mestrado, mas para o doutoramento.
tendo a noção de que cada ano passado era um ano perdido. E que a formação no mestrado não devia ser o fim de um processo, mas um passo num processo. E que a visão clássica do doutoramento, que ainda dominava em algumas escolas, é uma visão que o configura de tal forma fechado, tal forma difícil, tal forma distante, que ficam a perder as escolas e ficam a perder as sociedades. Foi um grande debate. Eu recordo-me desse debate. Recordo-me como membro do Conselho Científico, recordo-me como presidente do Conselho Científico, recordo-me como presidente do Instituto de Cooperação Jurídica. Recordo que foi um debate em que prevaleceu a perspectiva moçambicana, que era também a perspectiva portuguesa dominante. Isso foi avançando. Isso foi avançando com produção científica crescente. Eram poucos, limitados, circunscritos os primeiros estudos. É ver a lista, é ver o rol dos contributos por estes 30 anos de cooperação jurídica, para se perceber a diversificação científica. E para se perceber também como ela acompanha novos desafios que se colocam ao direito. E como não haveriam de se colocar num mundo global em que o direito tem de fazer face não apenas ao estudo da história, mas ao estudo do presente e à preparação do futuro. Em domínios que são alguns deles clássicos, no direito privado, ou no direito público, ou no direito processual, ou no domínio do direito criminal, não, ou do direito internacional privado, ou no domínio dentro daquilo que muitas vezes se considera direito público, do direito internacional. Não, há domínios novos que emergiram, interdisciplinares, ou mesmo verdadeiramente novos. Ambiente, qualidade de vida, urbanismo, ligado à habitação, transportes, sistema financeiro, novas realidades diferentes da velha realidade comercial, novas áreas económicas, direito social, novas visões sobre o direito laboral. E tudo isso exige especialistas. Dir-se-á, mas esses especialistas vão saindo naturalmente da formação graduada. Mas as escolas carecem de formação pós-graduada. E não é só noutros domínios que não o domínio do direito. Também no domínio do direito. E olhando para trás, temos de considerar que estes 30 anos foram um sucesso. Nunca foram interrompidos. Não conheceram vicissitudes que ocorreram noutras latitudes e longitudes. Tiveram a sua sequência. Eu ainda me recordo da experiência que aqui tive, das aulas dadas em salas exíguas, em andares diferentes, com uma biblioteca parcimoniosa no início e que se foi enriquecendo. Falo da biblioteca da faculdade, ainda que eu tenha doado agora os livros à biblioteca da universidade, já tinha doado alguns à biblioteca da, esses meus, da minha autoria, à biblioteca da faculdade. Era uma família, funcionava sem família. Uma família alargada, porque depois Moçambique tem essa característica, acolhe todos. Lembro ter tido uma aluna guineense acolhida em Moçambique por força das vicissitudes vividas no seu país. E assim se fazia, nesse ambiente, em família, a história da cooperação.
a história de uma meia dúzia de professores, que depois foram rodando e alargando. E o professor Fernando Loureiro Bastos é um ótimo exemplo, porque se apaixonou por essa temática, por essa área, e lhe dedicou uma parte substancial da sua vida, e tem dedicado e continua a dedicar. Pelo meio também houve um outro momento trágico, que não interessa agora referir, porque não teve a ver com a vida da universidade, mas é sempre triste ver partir amigos que tinham sido fundamentais no arranque da cooperação. O que é facto é que a cooperação foi ultrapassando esses desafios, foi vencendo um a um esses desafios e provou que tinha valido a pena. Hoje parece muito fácil, há 30 anos não era muito fácil. Era tudo mais longínquo, era tudo mais distante, era tudo mais complexo. E por isso estamos aqui hoje a celebrar. Mas celebrar não é olhar para o passado, é olhar para o futuro. A universidade que não olha para o futuro não é universidade. Olhar para o futuro é fazer ainda mais e fazer melhor. É levar mais longe esta exigência. Há que dizer, falando por ambas as escolas, que os seus responsáveis sempre apoiaram, como os responsáveis a nível da universidade, esta cooperação. E o mesmo se passou com os sucessivos ministros dos sucessivos governos, quer em Portugal, quer em Moçambique. Quando em vez havia uma dificuldade orçamental, mas essa dificuldade orçamental era também ela ultrapassada. E por isso temos de olhar para o futuro. E quando digo temos, temos não apenas cooperação, não apenas faculdades, não apenas universidades, temos países. E foi bom ouvir o Sr. Ministro apresentar os seus projetos, nomeadamente no que respeita ao ensino superior, para os próximos anos. Porque apesar de vivermos um mundo muito incerto, quer-se coisa mais incerta do que uma pandemia, cuja duração ainda não é totalmente conhecida, quer-se coisa mais incerta do que uma guerra, cuja duração também não é fixa no tempo, ou de que uma crise económica e financeira e social emergente, as duas realidades. Pois é nesse mundo incerto que tem de haver algumas referências certas. E uma das referências chama-se universidade. As universidades atravessam os regimes políticos, os regimes económicos, os regimes sociais. No caso português, a Universidade Portuguesa conviveu com a monarquia e dentro dela monarquia absoluta, despotismo iluminado, monarquia constitucional, república parlamentar, ditadura, Estado Social Democrático de Direito, com altos e baixos, não há soluções perfeitas, regimes económicos diferentes, regimes sociais diferentes. E sobreviveu a tudo. A história da minha faculdade é uma prova disso. Foi criada no papel e depois foi extinta por razões orçamentais. E houve um movimento e deveu-se a um professor de engenharia o ter forçado a reinstalação da Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa. Honra seja feita com o apoio da Faculdade de Direito da Universidade de Coimbra. Por um instante esteve morta, mal tinha acabado de nascer. E depois, de cada vez que houve processos de ruptura, sofreu as vicissitudes próprias, mas sobreviveu. A universidade é uma referência, é uma constante. Porque corresponde a constantes na vida das sociedades. As pessoas passam, as instituições ficam. Nós passamos. As instituições ficam. Quando olho para a história da minha faculdade, e no dia que foi verdadeiramente anteontem, em que parti para
para Maputo, era homenageado um professor que tinha acabado de falecer. E eu, não sabendo que era uma sessão por videoconferência, pensei que fosse presencial, distração minha, porque já temos 120 doutores. Seria muito difícil ser presencial com os 120 doutores. Não era impossível, mas era difícil. O que é facto é que compareci no edifício da faculdade. Porque é mais importante ser-se professor do que ser-se presidente da República. Pode parecer um absurdo. O presidente da República é mais responsável. Tem maior responsabilidade. Porque é mais vasta. Cobra muito mais setores. Mas, verdadeiramente, o ser-se professor, como vocação de vida, corresponde ao máximo que se pode pensar em termos de serviço da comunidade no domínio da educação, ou da ciência, ou da formação. E aí eu pude verificar, olhando para os retratos que estão lá à volta, na sala, como sucederam os mestres e a instituição continuou. E esta mensagem é muito importante para o futuro da cooperação entre estas duas escolas. Hoje é uma instituição, é uma ideia de obra e empreendimento, que ultrapassa as pessoas, precisa das pessoas, mas ultrapassa-as. Esta obra tem de continuar. E vai continuar. Mas hoje também, além de vos falar do passado e do futuro, e de agradecer a experiência pessoal que foi para mim ensinar nesta universidade, foram fins de tarde, tardes, normalmente tardes e noites até às tantas, porque era regime pós-laboral, inesquecíveis. Queria agradecer em nome do Estado português. E queria agradecer à Faculdade de Direito da Universidade de Mondelano, no quadro da universidade em que se insere. E por isso vou entregar ao magnífico reitor, tendo ele presente que é uma condecoração à universidade, por ela toda, mas especificamente por uma razão muito forte, que se chama 30 anos de cooperação jurídica entre uma universidade portuguesa e uma universidade moçambicana, as insígnias correspondentes ao título de membro honorário da Ordem da Instrução Pública, que, como o nome indica, visa galardoar, reconhecer e agradecer serviços prestados à formação integral, que se chamava, no momento em que foi instituída a Ordem, Instrução Pública. E que continua, por razões históricas, a chamar-se Instrução Pública. São essas insígnias que vou entregar, sendo que é muito raro serem entregues a universidades estrangeiras, e é a primeira condecoração portuguesa entregue a esta universidade no quadro da cooperação que envolve a sua Faculdade de Direito. Excelência, distintos convidados, minhas senhoras e meus senhores, aproximamos-nos ao fim da presente cerimónia. Assim, tenho a elevada honra de convidar Sua Excelência, professor Dr. Marcelo Rebelo de Sousa, presidente da República Portuguesa, para fazer a entrega dos livros à Universidade do Armoniano, no átrio deste edifício. Enquanto todos os convidados a esta cerimónia se dirigem à escadaria da entrada deste edifício, para a foto de ocasião, que marcará o fim
do programa e a retirada de Sua Excelência Marcelo Rebelo de Sousa, Presidente da República Portuguesa. Muito obrigado a todos e boa noite.